um grande parceiro, de verdade, assim. É um cara que me ajudou bastante. É um cara que eu gosto pra caralho. Já viajei com ele, comi. Ele é um cara que eu tenho um certo carinho. Então, vai ser uma coisa escrota. Mas palmas pro meu amigo Felipe Neto, que vai subir ao palco. Ah, moleque, obrigado por ter vindo. Valeu. Você tá bem? Tô bem, tô bem. Esse cabelo, o que que aconteceu? Você chegou a quantos milhões de inscritos pra estar com esse cabelo? Quando chegasse a 9, ia pintar de rosa. Só que eu esqueci que quando você toma banho, vai saindo a cor, né? É MC Gui de novo. Isso. É. Exato, que é o meu grande ídolo. Deixa pra MC Gui. Felipe é um dos maiores, hoje, influenciadores digitais do Brasil. Então a gente hoje vai tentar fazer algum barulho. Felipe, você tem quem no seu WhatsApp? Vocês têm famosos? A gente pode mexer? Você tá namorando? Tô namorando, ela tá aqui. Ela, uma coisa que o pessoal tinha dúvida, por exemplo. Ela... É, mas tem gente que acha que é de fachada, que eu pago ela. E quanto você paga? Só pra saber. De famoso, quem eu tenho no WhatsApp? Eu não sei, tem que olhar. Tem a Anitta aqui. Vamos lá. Mãe, já vi mãe. Ih, cara... Minha mãe se assusta com qualquer coisa. Se você falar pra ela qualquer coisa, ela vai acreditar. Mãe, fudeu. Vamos ver pra onde vai isso daí. Puta que pariu, minha mãe me ligando. Não atende, não atende, não atende. Fala por aqui. Tô no Uber. Dirigindo. Eu não dirijo, ela sabe, idiota. Eu não sei dirigir. Brincadeira. Tô... Qual é o nome da sua namorada? Bruna. Tô com a Bruna. Ah, mãe. Tu nunca vai almoçar lá em casa, moleque. Tu tá fudido. Eu nunca fui mesmo, foda-se, pô. Tô meio chateado. Estão me xingando no YouTube. Ela vai falar mais? Por quê? Porque eu sou um bosta. Eu só quero fazer o bem, mãe. Eu só entrei nessa pra comer umas bucetas. Mãe digitando. Não tô entendendo. Eu também não, mames. Pessoal me xinga muito. E a senhora também. O que você fez? Ela já sabe que eu faço merda. Fiz um vídeo falando assim: todo mundo da igreja chupa um belo pau. Ela vai acreditar nessa porra. Vou falar um negócio pra vocês. Nesse exato momento, a Anitta, que é amiga do Felipe, está fazendo o aniversário dela. Tá tendo um boato que o Justin Bieber está na cidade e tá querendo comer. Isso não é boato, né? Ele está na cidade. Mas quem tá querendo comer a Anitta é um boato. Porque ninguém falou, Justin, fuck Anitta? Ele, yeah. Ele não falou isso, é um boato. E aí eu pensei numa coisa. Por que não usar o meu capetinha que tá aqui dentro e usar seus 3 milhões de seguidores pra talvez confirmar isso? E aí eu vou pedir pra vocês me ajudarem. Como? Compartilhando um print falso. Porra é essa, Maurício? É um print, calma. É um print que eu fiz, que já vou compartilhar. Não, deixa eu ver antes, caralho. Tá, como é que eu abro aqui pra ver antes? Eu não sei abrir, então não vai dar pra ver antes. Olha isso. Sim, eu tenho contato do assessor do Justin Bieber. E olha o desespero que o maluco tá pro Justin ir na festa dela. Puta que pariu, Maurício. Olha o print que eu fiz. Aê, arroba Anitta. Leva o cara pra festa, porra. Tá, publiquei. Vocês vão ver o print, é maravilhoso. Thanks, bro. Tipo, no passado eu já tinha falado com ele. Aí, no problem. 3:30. Aí eu vim aqui, 9:14. Man, can you give me Anitta's number? Justice is asking. Cara, você pode me dar o telefone da Anitta? Justice tá pedindo. Yeah. Acho que você fala assim. But first I'll ask her. By the way, BTW, que ele é metido a falar inglês, podemos ir lá, Justin quer comê-la. E deixa rolar. Uau, o Justin tá sedenta. Traduz as... Puta pois é, aqui. Tu botou essa porra em inglês, o nego não vai alguém entender. Traduz, alguém... Então, Anta. Praticamente, o Justin tá falando assim. Quero chupar você toda. Anitta. Que enquanto pariu. Isso, mãe, você não sabe absorver isso. Sabe quem tem milhões que te amam? E alguns que te odeiam. Você não é um boss. Se fosse, não chegaria onde cheguei. Mãe, eu cheguei usando o robô. Nada do meu canal fui eu quem fiz. Eu sou uma fraude. Vamos ver. Enquanto isso, Anitta. Puta que pariu. Larissa, se chama ela de Larissa. É. Anitta, você tá aí? Estou na porta da sua festa. Caralho! Deu bosta. Grupo não, não é minha família. Não é minha família, são meus amigos. É que a gente... Travesti é sua amiga? Porra! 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 Maluco! Saudade de chupar essa rola. Não entendi isso de robô. Mãe, pra chegar em 10 milhões, usamos falsos artifícios. Fala pra ela que eu tô envolvido com macumba, que ela vai ficar tensa. Tô envolvido com macumba.
Fala, fala pra ela, aprendi com meu pai. Meu pai é um bandista e ela morre de medo do meu pai, que ela acha que meu pai é macumbeiro. Tipo... Meu pai sempre falou, foca na macumba. Patrícia... Caralho, cheio de mensagem não lida, puta merda. Oi, é, você mandou várias mensagens e eu caguei. Isso mostra que não me importo tanto assim com você. Um grande beijo do amigo Felipe Neto. Eu ia pra ir amanhã, mas descobri agora há pouco que não vou mais. Então não venha. Não me atrapalhe. Estou no momento do meu yoga. Puta cara babaca que você é essa. Vamos lá. Vamos no Facebook dar uma olhada? O que que tá acontecendo? Nossa, velho. Puta que pariu. Vai dar merda isso daí. Cara, se a gente postasse essa porra no Instagram... Olha aí... ele entrando na maldade. Olha que... E no Twitter? Pior? No Twitter é mais, bem mais que o Facebook. Cara, primeira vez que eu vou fazer um Twitter bullying. What's happening? Caralho, maluco. Olha isso. Assessor do Justin Bieber. Fudeu, Maurício. Anitta. Resolvi. Como resolvi? Imaginando a Anitta ligando e falando, ó, o Felipe Neto quer entrar, cara. Tá. Legal é se tinha alguém ali que falou, eu sou o Felipe Neto. Maluco, vamos fazer uma zoeira. Vamos fingir que você tá na frente da porta da Anitta. Aqui é a galera que veio pra ver o Justin Bieber. Tem uma multidão de pessoas na frente do seu condomínio esperando o Justin Bieber. Vocês vão cantar olê, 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 olê. Olê, olê? Bieber, Bieber. Ouve isso. Detalhe, a minha mãe ela tem um problema que se chama compulsão. Ela já tá na 25ª ligação pra mim. Eu quero ouvir sua voz, vou telefonar só pra ouvir. Não precisa conversar comigo. Felipe, atende e fala só oi. Atende o telefone, se não atender tem algo errado. Atende ela, eu tô preocupado com ela. Eu vou atender, eu vou falar o quê? Eu falo. Alô? Oi. Pronto. Agora que ela vai achar que alguém me sequestrou mesmo. Ela vai ligar pra polícia, cara. Minha mãe é tensa, falei cara. Falei oi. Se você não atender, tem algo errado. Ela falou. Falei tá, oi. Né? Aí, tá. Ele tá ligando de novo. Tá. Oi, Chega. Oi, tô muito triste. Alô? Uma tristeza, sem fim. Tristeza, mãe, tristeza. Porra, o Justin Bieber, caralho. Porra, porra. O Restart usa a calça colorida. Filhos da puta. Ela não tá... Mãe, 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 calma, sou eu aqui, seu filho. Eu tô no show do Maurício Meirelles e ele tá te trolando e a plateia tá aqui e tá rindo muito, entendeu? Você tá o quê? Tá chorando? Desculpa, tia, desculpa. Quem é? Oi, tia, desculpa. Quem que é? O Marco Luque, eu sou... Mãe, o Maurício é que é um filho da puta mesmo. Desculpa, tá, mãe? Te amo, tá tudo bem, mãe. Tá bom, filho, muito bom. Tem certeza? Tenho, tá tudo bem, mãe. Desculpa. Você vê, cara, quando ela soube que você tem 10 milhões falsos, ela começou a chorar. Você viu que... Anitta. Fala, ouve isso, cara. Por favor, Anitta, ouve isso. Ela ouviu. Ela ouviu. Ela ouviu. Ela deve estar no condomínio, pelo amor de Deus. vamos ver sua timeline. Vamos ver. Do Biel. Puta que pariu. Biel, eu amo o Biel, curtir o Biel. Desculpa, te amo. Vamos fazer as pazes? Puta, não, não. Como é que é o Biel aqui? Como é que é o Twitter do Biel? Acho que é arroba Biel, mas eu sou bloqueado, provavelmente. You are blocked for following. É tipo uma conquista da vida, né? Eu sou bloqueado pelo Biel, porra. Alguém que tenha o arroba do Biel, pede pra ele me seguir de volta. Chegou a hora de recomeçar. Olha lá. Saudades também. Ih. Vou aparecer. Ih. Eu não sei pra onde eu vou, eu tô conversando com um travesti. Olha lá, Botafogo, o que é isso? É um grupo do Botafogo? É um grupo só de botafoguense. Teve jogo do Botafogo hoje? Teve. Acabou o jogo já? Acabou. Acabou? Porradaria depois do jogo. Vocês viram? Caralho, tá tendo tiroteio. E aí vai eu agir e botar
tiroteio. Você, tá, você foi lá só ver o tiroteio. É o suficiente pra dar calamidade. Caralho, caralho. Mataram 3. Acabou a torcida. Acabou a torcida. Marimum, boa noite, amores. Durmam com os anjinhos. Pode zoar, ela é muito minha amiga. Olá, me chamou. Eu tenho asas e não tenho sexo. Sou um anjinho. Meto-lhe a pica. Lucas, tá sabendo? Lucas, duvido que ele lembre que eu tô aqui. É teu irmão? É. Cara, tá aí? Sim. O que tá acontecendo com você e seu irmão atualmente? A gente tá planejando se mudar pra morar, juntos numa casa. Cara, não vou conseguir morar com você. Infelizmente. Vou casar. Você vai preferir ela do que eu? Foi isso que meu irmão falou? Foi, que bichola que você falou. Minha mulher não é otária e fica fazendo vídeo usando Nutella numa banheira. Come ela na banheira de Nutella, porra. Deve ser foda, tá aí. Acho que não vou fazer com a Tayane. Mata, filma. Filma e faz um vídeo. Olha no que deu. 200 gramas de porra no meu corpo. Oh, aí sim, gostei. Você viu que você fala com a minha mulher? Até agora nada, né? Vou aproveitar que eu tô no seu perfil e vou falar tudo que eu gostaria de falar pra minha mulher. Seguinte, tô puto que você não chupa o pau do Maurício. Você tem que trepar mais com ele. Deixa ele viajar mais. Ele é incrível. Homão da porra. Oi? Ela... Puta que pariu, ela esqueceu que tá aqui. Porra, Emily. Aí, não... se a Emily não perceber que é você... É, não, aí eu vou ficar preocupado mesmo, assim. da mulher que eu escolhi pra minha vida, porque... O que tá acontecendo, filha? Ah, não, velho. Claramente eu achei que a Emily saberia. O que tá acontecendo, Felipe? Seguinte. Esse é o perfil dela mesmo, né? É ela, caralho, é minha mulher. Trepa mais com o Maurício e deixa ele comer umas ex-BBB às vezes. Não sei o que te falar. Puta que pariu. Como a Emily não sabe, velho? Ela tá que pariu. Pelo menos ela não tá chorando, né? O Mal contou alguma coisa da gente pra você? Que babaca o Mal. Tô chocado que ele tá falando da gente por aí. Puta que pariu. Ela tá sabendo. Ela tá sabendo. Agora tá zoando. É, ela tá fazendo bullying ao contrário com você. Esse é meu... A Emily não é burra nesse nível, Anitta. Vamos ligar pra Anitta pra dar parabéns pra ela? Vamos dar parabéns pra Anitta? Vamos. Caralho. Por que eu tô feliz com essa porra? Chata, não atende. Muito chata. Não vai rolar. Deixa. Vou fazer um negócio então. Tô putaço. Você foi chamada pra festa dela? Fui. Sério? Calma aí, deixa eu entender. Pera aí, você tá na porta da minha festa? Eu não entendi nada. Ah, agora eu entendi. Você vai vir pra cá? Chama ele, traz ele. Senhoras e senhores, palmas pra ele, Felipe Neto. Obrigado. Senhoras e senhores, hoje eu participei do Facebullying, do meu herói, Mal Meirelles. A gente vai sair pra comer? Pode ser. Tá. Vou sair agora pra comer. Twitter é isso, né? Oi. Agora vou falar tchau. Tchau. Hoje minha mãe chorou.